Vamos tomar um cafezinho aqui, no bistrô aqui da cidade. Bem bonitinho, ó. Vou dar um 360. Olha essa vista maravilhosa de final de tarde, de domingo. Olha isso. Lindo, né, gente? E aí eles têm também esse sofá, um fatinho Bem legalzinho aqui. Super recomendo, gente. Bem legal. Agora eu vou tomar meu café, senão vai esfriar. Gente, esse restaurante acabou de inaugurar. A gente acabou de perguntar pro rapaz aqui. Ele acabou de inaugurar. Super recomenda. É pra região dos lagos no Rio. Primeiro vai também, ela tá lá caçando gato, caçando bisu, vai